What's up, gamers? Aqui é o Vini Joker de novo, trazendo mais um vídeo pra vocês. E eu tô prestes a fazer algo que é praticamente uma loucura. Eu não sei se eu vou sobreviver a esse vídeo, então eu gostaria de dizer algumas palavras antes. Esse miado que vocês ouviram no fundo é do meu gato Sif. Ele está imundo e fedido. Eu contarei essa história melhor mais tarde pra vocês, mas ele precisa de um banho. E ele tem 1 ano de idade e nunca tomou banho, eu só passava lenços umedecidos nele. Então esse vai ser o primeiro banho da história da vida do Sif. E desejo boa sorte, galera. Seja mal, tem que ir com as patinhas.
feito. Pronto. Mais um pouquinho de água. E... pronto. Pronto. Vai ser um gato bravo. Eu sou um gato bravo. Pronto. Tá terminando, filho. Terminou. Tudo bem. Não precisa ficar mais bravo comigo, que acabou o banho. Tá bom. O que agora, meu amor? Eu vou desligar o chuveirinho. Parabéns, filho. Foi muito bem, filho. Foi muito bem. Foi muito bem. Vamos se enxugar? Vamos se enxugar, filho? Favorito que ajuda na divulgação, eu vou secar agora o meu lindão.